Meu nome é José de Arimateia, Dias Valadão, sou coordenador do programa de pós-graduação em administração pública na UFLA. Iniciamos nossas atividades em 2011, sendo reconhecidos formalmente pela CAPES. Hoje temos centenas de titulados, contamos com o mestrado profissional, que possibilita tanto ao egresso seguir carreira acadêmica, como fazer doutorado, além, obviamente, né, de capacitá-lo para sua atuação profissional. Atualmente, possuímos aproximadamente 50 estudantes de pós-graduação, distribuídos em turmas regulares e turmas de demanda específica. Uma formação exclusiva para os gestores e técnicos do Ministério da Educação, essa turma de demanda específica. Os formados pelo programa atuam nas instituições públicas, nas três esferas, União, Estados e municípios, obviamente também em diversas organizações sociais e empresas. Atuamos em duas linhas de pesquisa no contexto da administração pública, nossa área de concentração, uma de gestão social, políticas públicas e controle social, e outra voltada para gestão pública, tecnologias e inovação. Por meio dessas linhas de atuação, o programa tem alcançado êxitos expressivos em diversas áreas. É o caso da incubadora de cooperativas populares, a Incubacop, o projeto Residência, em que estudantes apoiam o desenvolvimento de consultorias nas prefeituras, do Centro de Inteligência de Governos, o Cigov, do Núcleo de Inovação e Empreendedorismo no Setor Público, o Uniesp, do Observatório, um grupo de acompanhamento e monitoramento de políticas públicas, e do nosso mais velho núcleo, o Núcleo de Administração Pública e Gestão Social, o NEAPEGS. O programa possui espaço próprio, com salas de aulas equipadas e espaços para núcleos e estudantes desenvolverem suas pesquisas. Além disso, possui as plataformas virtuais e institucionais para a realização de disciplinas, estudos dirigidos e várias outras atividades aí necessárias para a realização do curso. O programa, por meio de sua plataforma de formação, realização de pesquisas e fomento à extensão, permite aos discentes e egressos, né, os ex-alunos, a ampliação de suas redes de contato, ao participar de publicações, eventos, congressos científicos e outras atividades. Estudantes e egressos ampliam suas possibilidades de atuação e parcerias no âmbito do programa. Esta inserção em redes pode ser em âmbito nacional, considerando que o programa tem forte inserção nacional por meio da ANEP-CP, a Associação Nacional de Ensino e Pesquisa do Campo de Públicas, a Associação Nacional de Pós-Graduação, que é a ANPAD, e a ESBAP, né, que é a Sociedade Brasileira de Administração Pública. O programa possui várias parcerias internacionais, né, como o Centro de Desenvolvimento Sustentável da Universidade de Berna, na Suíça, o Centro de Inovações Sociais na Universidade de Quebec, no Canadá, e muitas outras parcerias internacionais que os discentes podem atuar e ter possibilidade de inserção internacional. Contamos com vários projetos de sucesso, como o empreendedorismo na escola, a acessibilidade para idosos, o e-participation, o circuito das águas, a gestão integrada de território, os parques tecnológicos e muitos outros que eu não enumerei, mas que são de igual importância. O programa abre edital no segundo semestre de cada ano para ingresso como discente regular no primeiro semestre, né, do ano seguinte. Para inscrição, o candidato deve ter feito o teste ANPAD e ser graduado em qualquer área do conhecimento. Para abertura de turma de demanda específica, as instituições devem entrar em contato com o programa para delinearmos aí a proposta e elaboração de editais, termo de execução descentralizada e proposta pedagógica do curso. Além da turma do MEC em curso, há uma turma com a Receita Federal para início de 2020/1 e outra com a Polícia Federal para início em 2022/2. Além dessas, outras instituições possuem interesses manifestados e negociações específicas estão em curso. Olá, meu nome é Érica, sou bacharela em administração pública.
mestra e doutora em administração pela Universidade Federal de Lavras. Ao longo da graduação, atuei em projetos de pesquisa e de extensão, e foi a partir daí que tive contato com a docência, optando por seguir carreira acadêmica. No mestrado, fui docente voluntária e retornei à sala de aula do curso de administração pública da UFLA, assumindo um novo desafio. No doutorado, também compartilhei dessa experiência como professora substituta. Atualmente, sou docente da Faculdade de Ciências Sociais Aplicadas do Sul de Minas, no município de Itajubá. Trabalhar com a educação é fascinante, e é assim que eu me sinto hoje.